Bom dia, pessoal. É sexta-feira, já passamos 4 horas para acampamento. E é isso. Eu vou ver. Vamos, pessoal. Isso não. E aí, pessoal, acabei de falar, gente. Vamos pra cá. Já passou 24 horas dentro da barraquinha. Acampamento, isso aí. Capaz de dizer. Nossa, foi bem legal. Pessoal, vou pôr um pãozinho, ó.
Airfry. Rapaziada, já tá fazendo meu pãozinho. Gente, aqui. Passei até de hora na barraca porque tava ficando de costas. Eu tive que sair da barraca. E então eu tive que sair dessa barraca porque tava. É pequeno. Maria Isabel. Assim. Eu tive dentro, aí dentro. Tive dentro, aí ó. Aí dentro. Olha como é dentro, ó. Isso aí.
Um cafezinho? Sim. Antes da manhã, só fazer da manhã. Outra xícara, caneca. Isso aqui. De pequena, não acaba nessa. Xícaras. Olá. Então, se você desmitir, deixa o seu like e se inscreve no canal. Vai. Passando um café da manhã pra vocês. Ah, essa é a minha rotina do meu café da manhã. Pão, leite, café e manteiga. Isso que eu tomo no café da manhã. Isso aí. Vamos me ver, eu tomei café da manhã. E logo logo eu já encerro o vídeo. Ó, meu pão, rapaziada, meu pão, ó. Meu pãozinho. Leite. Virou para o leite aqui. Tem leite. E café. Café é festa. Foi feito hoje. Isso aí. Aí pessoal, só as desse café assim. Muitas coisas não. Médio tá bom. Então médio. Agora eu vou passar a torrada. A manteiga da margarina. A manteiga da margarina. Goiano. Passa a Doriana. Tem meu chocolate, ó. Mudança de tempo. É mudança de tempo, rapaziada. Rapaziada, é mudança de tempo. Isso aí. Finalizou o vídeo, depois finalizou o vídeo.
Isso aí. Estão vendo o café da manhã, vendo minha rotina do café da manhã? Um leite, torradinho. Leite, torradinho. Leite, café com leite, torrado.
Não sei onde. Então, se você gostou desse vídeo, já deixa seu like, se inscreve no canal, ativar o sininho da notificação, vem fazer parte do novo vídeo aqui no canal do Matheus Barbosa. Aqui no canal do Matheus Barbosa, provavelmente tem outro blogueiro Luiz. E é isso, até o próximo vídeo aqui no canal do Matheus Barbosa. Provavelmente vem com vocês. Até o próximo vídeo. Alô, fui.